Tudo passando. Olha da barulho, toma aí pra ver se não. Aham, tá dando risada, tadinho. Tadinho do bichinho, moleque. Meu Deus, cara, tremente. Menina tremente, não. Tropa da Flá. Doente, boa. Tropa da Flá. Eu vou fazer virar Deus é homem. Tropa da Flá. Bale da mara menino menino menino. Chefe, fico lembrando do meu passado, poucos do meu lado. Eu vou fazer virar. Tá, menino, tá insano, ó. Eita, porra. Ah, mano, mentira que eu fiz isso, nem ferrando. Eu não fiz isso, não.
Ah, mano. Ah, mano, aí é foda. Ó, que doente, olha que demência. Ah, tranquilo. Fico lembrando do meu passado, poucos do meu lado. Eu vou fazer virar. Deus ama, iluminando todos os falsos. Me entrego como seu filho, me guardou nos seus abraços. Você quer me dar, mas você quer me dar. Ela me falou que carregue pepilla, que barra na pica, na brisa, na brisa. Então eu falei, bebê, então toma uma balinha. Tropa da Flak. Mata ele, mata ele. Ai, coitado, gente. Oi, oi, calma aí, mãe. Deixa aí em cima da geladeira. Deixa não, de lá na sala. Não, em cima do sofá não, no chão. Budiberio. Se vir em bloco dash, eu vou ficar bolado. Se vir em bloco dash, eu vou ficar puto, puto. Graças a Deus, pai. Ah não, velho, perdi. Vai tomar na sua. Vai tomar de swing. Vai tomar de swing. Vai tomar de swing. Vai tomar de swing. Tropa da Flak. Marita, pai do Bede, de Gerenem, menino, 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 menino.
Ah, mano, por que eu errei essa burla aqui, velho? Só que também é que eu passei, o bagulho tá travando mais que tudo, mas também é que... Nossa, velho, eu fui tentar fazer outra coisa, mas só que... Ia dar muito errada. Ah, mano, que doente, filha da puta. Boa, passei ainda. Ah, não, passei nada. Ah, passei, passei, passei. Boa! Maquizada, maquizada. Se vir em block dash, eu quito. Se vir em block dash, eu quito. Se vir em block dash, eu quito. Eu sei que não vai vir. Se vir, eu quito. Tá bom, tá mec, tá mec, tá mec. Super slide. Se eu tremer, eu perco. Ah, não, não, não. Meu celular travou. Toma. Tô na frente por enquanto. Se eu tremer, vá pro vapo. É vapo vapo na tcheca tcheca. Hoje você sai do shopping, manga não dá as pernas. Vai, vai. Hoje você sai do shopping, manga não dá as pernas. Tão, tão. Que eu errei, cara. Tentar fazer um bagulho aqui, ó. Chefe, fico lembrando do meu passado. Olha, o menino tá me insano. Aí corre, ó, aí vai pro outro lado. Doente. Meu Deus, cara. Ah, doente.
chefe, ficou lembrando do meu passado. Porque lá na frente Deus vai te honrar, ficou lembrando do meu. Porque lá na frente ele vai te honrar. Salve, Celta. Salve, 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 salve. Tô bem, mano, e você? Você tá bem, mano? Esses caras, mano. Vai jogar o Celta? Que bom, mano. Graças a Deus. Quero grudar essas caras. Tenho, mano. E você tem clã? Eu criei um esses dias. Porque ali na frente ele vai te ver. Tenho que acertar a bola. Um foi de F. Ah, mano. Boa, boa. Bola meio estranha. Mano, meu clã tem 30 pessoas. Você tem clã, mano? Eita, se eu errar já era. Boa, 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 boa. Boa, ninguém aqui, também aqui. Oi, Nano, vai dar um monte de beijo no Nano. Tem água aí, Nicolás. Ó, sem barulho aqui, hein? Vai lá pro quarto que eu tô fazendo um negócio que é importante. Sem barulho. Não pega. Você quer entrar pro meu, mano? Aqui é o Discord do clã. Essa daqui é tropa da Flap. Ó, sem barulho. Que o Mac falou que saiu. Tá ligado, manito? Você vai jogar, mano? Fala comigo. Isso aqui dá beijo. Vai lá pro quarto, vai. Ah, então, não sei não. Só que sem barulho. Tropa da Flá. Os caras saiu. E aí, Nicolau? Está bem, Nicolau? Vocês estão aprontando, né? Ó, sem abrir. Pra que você vai abrir? Não é pra abrir. Nicolau, o que é que você quer com isso daí, meu? O que? Pode falar?
Vixe, beleza, mano. Tropa da Flávia. Mas se querer ajudar nós aí, se inscrevendo e deixando um like, mano, pode ajudar. Se quiser ajudar, né, mano? Olha os cara. O cara mandou GG bem na hora que eu dei um. Não, não é pra pegar. Valeu, mano. Obrigado que. Nicolas. Obrigado que Deus te abençoe. Te dobro. Tamo junto. Valeu mesmo. Não, não. Nossa, velho. Quase, mano. Quase que eu saí da live sem querer, mano. Nossa, cara. Meu coração aqui já acelerou. Você quer sair? Por quê? O Jorge é feio? Não. Por quê? Porque o Jorge é feio? Vai lá levar ele lá, Jorge. Pode levar ele, quer ir? Oxi, Nicolas, você quer ir pra onde então? Ah, não. É brincadeira, pode ir lá, mas só que é pra você guardar os brinquedos depois. Nossa, mano, quais que eu coisei a. Eu fui mandar obrigado, mano, pra você, quase que eu fechei a live. Ainda bem que tem essa opção de cancelar ou não. Ai, toma. Eu peguei urso preto. Calma aí, Nicolas. No baile da barulho. Você quer rir, né, filho de rapariga? Que doente, mano. Toma. Que isso, nós deu. Nossa! Nossa, passa, passa, passa. Ô, Jorge, para, Jorge! Caralho, mano! Porra, moleque chato! Pra que você quer escova de dente, Nicolas? Ah, vai ficar querendo. Não quer escovar os dentes nada. Ô, Nicolas, o que é que você quer fazer nessa água aí, Nicolas? Você quer pegar galinha? Daqui a pouco eu pego pra você, tá bom, bebê? Tá bom, então fala que me ama. Tá. Pô, mano, meu celular tá travando mais que tudo, velho. Eu te amo. Não, calma, oxi. Tá bom? Eu falei depois, tá bom? Ah, mano, sai fora! Tropa da Flak. Balida para o menino, menino, menino. Vai que é block dash, mano. Você quer block dash, mano? Encerra a live.
Eu encerro a live se cair Block Dash. Nicolas! Olha! Se cair Block Dash, eu encerro a live. Ah, tá. Dói risada, dói risada. Vamos pegar essa galinha pra você. Você tá chato já. Vem aqui, vem pra me secar o neném. Aí, a galinha, você falou a galinha. Quem é esse? Não, você falou a galinha. É galinha. Esse. Meu som tá tocando no seu carro. Ah, mano, já. Tô triste, sabia, Nicolas? Vamos ver o menino jogar. Cristiano. Eu peguei a galinha, Nicolas. Você falou que queria a galinha, Nicolas. Ela tá falando água. Água. Eu não vou pegar de novo, não. Cristiano. Eu não vou pegar de novo, não. Vamos ver o menino jogar. Vem, vem, vem. Não, não, Jorge. Por que não? Esse moleque tá de palhaçada. O que você falou? Jorge, vai jogar essa água lá na privada. Tira o carrinho e coloca lá no banheiro. Dá pra ele, vai. Vê se tem alguma coisa aí no balde e joga água. Não, você vai ficar aqui. Espera o Jorge. Você escutou? Vai lá, Jorge. Olha aqui. Você viu que eu te amo? Você gostou que eu fui buscar você lá na creche junto com a minha mamãe? É. É? Você gostou? A creche foi legal hoje? Brinquei mais. Você brincou muito? É. Lembra, eu tô... Eita, deixa eu ver se tem água. Calma aí. Calma, solta. Tá. Te amo. Água? Vai brincar, tá? Olha o céu. Tá, vai brincar. Eu quero ver onde ele jogar. Se você ganhar, eu compro uma coisa. Ah, mano, cala a boca! Jorge, ele não joga. O Jorge é chato, né? É, não. É, sim. Não, Jorge. Ele é chato, né? Não. É. Eu vi um vídeo que um cara faz arbolo lá aí. Sim. Ele também comprou um jogo com o Nicolas. Quem? Eu. Não é aquele jogo que a gente joga na fábrica de cultura? Um bomba, sei lá o quê? Bomberman. É. Mas eu comprei um diferente. É pra ver se tu tem 12. Nossa, mano, eu passei, velho. Lá atrás ainda passei. Você viu como eu sou bom? É. É. E você é bom também, né? Eita, pode jogar. Quer jogar. Eu vou jogar. Não, eu não. E você não, eu sim. Sim. Você não. Meu caminho. Pode fazer isso, os caras vão achar que. Toma, doente. Vai querer dar suco na lenda? Quer dar suco na lenda ainda? Ainda. O cara que quer dar suco na lenda, tadinho. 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 Querem dar suco na... Eles querem me parar, nunca... Eles nunca vão me parar. Eles querem me parar, mas não vão me parar, porque eu sou a lenda. Ai, não, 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 não. Nossa, cala sua boca, vai, filha da puta. É brincadeira. Eu
Esse, Jorge. Bateu. Calma aí, Jorge. Então, calma, Chiu. Ei, mano, o que fazer um clã comigo? Bora, mano. Eita, pô. Pior que eu também não posso abandonar o meu clã, mano. Se eu abandonar o meu clã... Tá com Deus, né? Aí eu... Ah, tô ferrado, tá ligado, mano? Mas se você quiser entrar pra ele... Eu... Nicolas. Nicolas. É. Vem aqui. É. Vem aqui. Dá um beijo. É meu. É meu agora. Agora é meu. Oh, meu. É meu agora. Esse é seu. Esse é seu, tá bom? Ah, agora tá jogando a batatinha feliz. Esse é seu, tá bom? Esse é. 3 segundos, 16, filho. Jorge, direto. Que isso? Jorge. Que isso? Direto. Direto. Jorge do colo. Que isso? É no fia crack. Que menino lindo, cara, que menino lindo. Ai. Acabou. Cheio. FVC. A mesma que eu tô, pô. É, Jair, para. Pega o pai na burla. Agora você vai ver o pai na burla. Olha, vamos ver o cheiro fazer a burla. É, olha. É, meu filho é craque, né? É, Jair. Quando você é da mim? Olha, olha ali, olha ele fazendo a burla. Eita, nunca tremo, Jorge. Eu nunca tremo, meu. Opa, opa. Bem, galera, bem, galerinhas. Nunca tremo, filho. Esquece. Meu som tá tocando no seu carro. Aí o outro vai perder. Aí. Quer ver? Os caras que vai perder ou vai ganhar? Vai ganhar ou vai perder? Vai perder. Vixe, o cara tremeu demais. Não disse que ele ia perder. Ele é do clã do Cortex. Não disse que ele ia perder. Que isso, os dois lendários perdeu. Só sobrou eu de lendário. Especial, quer dizer. Ah, mano, por que não veio um bloco deste, cara? Ah, eu quase passei essa. Sabe? Uhum. Jorge, fica brinquedo também. Você vai ter que cair. Tá bom. Ah, mano, mentira, velho. Eu atravessei o chão. Tá bom. Você vai pegar uns brinquedos. Pega pouco, meu. Se você quiser pegar muito, já é mais trabalho pra você. Eu já te passo aí já, mano. Gelo. Nicolas, acende isso daí, Nicolas. Acende isso daí, Nicolas. Não, Dad, não, não. Show. Pá! Dad, eu quero, hein?
que ia pegar carrinho. Quase foi barulho. Eu ia pegar. Tá pertinho. Ele tá pertinho. Ah, mano, mentira, mentira, velho, atravessei o chão. Você fez esse vídeo? Mano, não tá dando pra copiar o meu, a tag do meu clã, mano. O Discord, quer dizer. Porque o... O que tem? Nada a ver, nem tem. O Nicolas é um fofão. Parça, calma aí que eu já... Nós dá algum jeito, mano. Que algum jeito vai ter que dar. Calma aí que algum jeito vai ter que dar, manita. Vou dar um soco bonito ainda nesse cara. Vem aqui, Nicolas. Você tá doido? Você tomou. Você, olha, olha, vem aqui, deixa eu te falar. Você toma cuidado pra não acertar. Tá bom. Não é pra acertar. Faz no Jorge. Meu Deus, cara, tá só vendo o mapa de time, o que é que tá acontecendo? Ai, parou. Porque lá na frente ele vai te honrar. Boa. Toma. O Matzer que nor que netia. Agora. Ah, não, mano. Olha esses doentes. Aí, ó. Já era. Perdemos. Para, Nicolas. É, os azuis perto mesmo. Eu pensei que não confio dos azuis. O dia é... O teu... Toda vez que eu jogo, teu canto, capitão. Com os piores. Eu ainda tava no colar hoje. Tem, mano. Ah, mano. Pum. Eu não sei não, mano. Meu clã tem capitão do time. Cala a boca, Jorge. Aê. Ah, não. Seu merda. Pode que é merda. Você é um bostinho. Olha. Olha, sai fora. Parou. Olha, deixa eu te falar. Parou. Eu vou guardar. Meu. Ha ha ha.
Aí, calma, calma. Calma, calma. Cacá, tá louco. Boa, Jorge. Falou, mano.
Pega o negócio daqui de baixo, o Jorge vai guardar. Pega o negócio aqui, a luva. Não. Tá servido? Quê? Tá fazendo vídeo? Tô fazendo um live. Já vai guardar. O quê? O quê? O quê? Vai, filho. Pega a varinha e o negócio e guarda. Oxi, pega. Pega, oxi, vai. Folgada, hein? Procura. Não, você sabe o que tá embaixo desse daqui. Mas eu tava falando da coisa rosa. Enfia a mão lá dentro, filho. Achou? Não. Ah, mano, que isso, cara? Que os doentes, mano. Que os caras mais doentes, mano. Brotando barida para o. E daí? Que? Proteína barita para o. Nossa! Vai, sai daí, vai que eu vou iluminar a lanterna aí. Olha aí, não, você tá aí. Tá aí? Não, tá lá no fundão. Agora eu perdi meu braço. Nossa, tira aí. Não precisa pegar isso daí, não. Tô preso. Tô nem aí. Eu não tô nem aí. Meu som tá tocando no seu carro. Toma, negão. E aí, Maria Clara? Opa. Pode crer, deixa eu que tá aqui. Tô criando aqui. Se quiser criar aí. Deixa eu ver, como assim, né? É melhor você criar, que o meu não tá indo, não. Mentiroso, que nem tá coisado. Tá sim. Mentiroso. Aí, criou. O código é 71545. Será que eu sei que é você aqui? 58872. Chefe. Oxe. Oxe. Vou criar aqui, vou criar.
Chefe. Código é 64823. 64523. Não. 64823. Seria bom eu ter aprendido o outro braço. Esse casque, esse. Semente, hein? Se demitir, hein, Jorge? Vai ter que ficar mesmo. Deixa eu ver, vai, puxa. Quer tirar o braço daí? Quero, né? Então puxa. Ai! Esse merda, mentiroso. Semente, menino. Olha, olha o menino rindo. Olha o menino. Vai, ataca pra você ver. Ah, tá bom. Ah, sim. E daí? Tá com medo. De você? Ah. Que dó que eu tenho de você. Bem, Maria, e também não tem um especial não, menina. Nem pra vir um block dash, né? Pra nós zerar um block dash. Que isso? Né? Da onde? Pra onde? Parei de chegar de vez de estar apanhando. Boa, Boot. Boot me empurrou, que isso. Boot me empurrou pra minha chegada. Esse gradalho. Acabou o tempo? Acabou o tempo? Tempo. Acabou. Vem de novo. Parabéns, né? Do quê? Você tá aí. Duvido que você fez. Eu já fiz essa burla. E outros falam que Meu eu falo Deus. Demais. Você já fez essa burla? Já. Caramba. O Gabriel que me ensinou. Será que é verdade? Você pode até ver. Como que eu vou ver? Eu não tive meu celular. Quê? Eu não tive meu celular. Ah, mano, eu já era. Eu vou perder. Eu perco. Prazeres escondidinhos. Ah, mano, já era, velho. Eu vou perder. Em vez de você ficar aí. Depois de 10 mil anos, você não conseguir. Vou perder pra Boot, mano. Ah, mano, já era. Agora eu perco de verdade. Olha onde que nós tá. Não tem pra fechar, Bruno. Ah não, nem ferrando. Nem babando, né? Pergunta. Cala a boca, meu, o que você tá falando? Ah, ainda falta muito. Ainda falta 4. Pra chegar lá. 3. Olha lá, beijo. De Dori Bazarinho. Eu tremi demais. Se vem Block Dash, eu paro de fazer live.
Ah, não. Tchau, tchau, mano. Tchau, tamo junto. É nóis. Tem que parar, né, criança? Treina umas burlas aí pra eu ver. Faz aquela burla lá do lado. Faz aquela burla de atravessar o... Faz aquela burla de atravessar o bloco. Faz alguma burla aí, qualquer burla. Ah, boa, tentou, tentou. Tentou, tentou, pelo menos. Código da sala é 5979. 5979. Código da sala é 5979. Bora que bora que bora que bora. Uma horinha de live e esquece. Nossa, vou treinar as burlas. Tentar a última vez. Ah, mano, meu jogo começou a travar, velho. A última vez de todas. Eu tô moscando, velho. Eu tô fazendo tudo errado. Sai fora daqui, Bolt. Relaxa que o pai nunca treme, filho. Relaxa que o pai nunca treme, filho. Esquece. Quer bugar? Vamos bugar, vamos bugar. Ou não, sei lá. Que isso, cara? Maldade, maldade. Chefe. Maldade de fazer isso comigo, cara. Maldade. JP, bomba la bomba, bomba la bomba, bomba la bomba, bomba la bomba.
Ah, já era, bora passar, já era. Sendo pela pista ou pelo amor, prazeres escondidos. Ah, não, mentira! Aí, passei, passei, boa. Bloco 10, por favor. Nunca pedi nada, nunca pedi nada, cara. Nunca pedi nada. Bloco 10! Bloco 10! Graças a Deus, pai. Muito obrigado, meu Deus. Obrigado, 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 obrigado. Oh, não, não vale. Não vale rasteira e nem soco nesse modo aqui. Não vale. Não vale. Cuidado, moço. Eu falo não vale, olha o menino ali, insano. Acertando rasteiro, acertando tudo. Bora, mano, nós tem que zerar, velho. Ah, mano, mentira. Meu Deus, cara. Boa, cara. Não. Bora, cara. Nós tem que ganhar, cara. Eita, menina. Cuidado, negão. Meu celular começou a travar, né? Que não sei por quê. Meu celular tá travando mais que tudo, doido. Boa, lenda. Meu celular tá travando, leque. Isidoro Magalhães, seja como. Voa, meu parceiro. Seja pela pista ou pelo humor, prazo eles escondidinho. Ah, velho, nem ferrando, cara. Não, mano, não, não, não acredito, não. Eu vou ver quantos minutos a gente ficou, mano. Eu vou ver quantos minutos, porque não é possível, não. Mano, nós ficou 1 minuto e pouco, doido. Nós ficou 3 minutos, doido. Porra, bati meu recorde. Nós ficou 3 minutos e 50, mano. Não, nós ficou uns 3 minutos e meio. Nossa, velho, bati meu recorde, boa.
Se não fosse aquele espinho ali, nós zerava. Criei o grupo, mano. O código é 29212. 29212. Tava, mano. Nós tava quase, mano. Meu Deus, cara. Nós passamos muito perto, velho. Eu acho que se você quebrasse ali, eu acho que dava bom. Deu bom, mano, aquele block dash ali. Deu bom, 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 bom. Olha. Quando eles pular a granada, várias bati o meu recorde. Eu bati o meu recorde, recorde, recorde. O recorde foi 2 minutos e meio. Ali nós bateu 3 minutos e meio. Ano mais e mesinho, ano mais e mesinho, ano mais e mês. Cadê a lenda? Cadê a lenda? Cadê você, lenda? Vem, lenda, eu vou ficar dando soco nos botezinhos aqui. Vem, lenda, confio, lenda. Você que ainda quer me dar soco, eu te ajudei. Eu te ajudei com nada. Você ainda quer me dar soco.
Spandauer. Tripla da flag. O barulho da Ah, velho, você tá tremendo, eu também tô tremendo. Nós estamos tremendo. Tentar fazer essa bola aqui de melicota que eu não faço. Vai, pô, eu te dropo. Venha. Olha que cara folgado, mano. Meu Deus, cara. Que cara folgado, mano. Esse baque é folgado, hein. O baque é folgado, hein. Moleque folgado, mano. Moleque folgado, mano. Que é folgado não, menina. Não é folgado não. Beleza, mano, vai lá, tamo junto. É nóis, linda. É pra voltar. Oi. Ô, mãe. É 119.
Eu cansei. Por que as pessoas ficam dizendo que eu tenho uma voz parecida com o MD Chefe? Tô passando papo reto, bagulho de grife. Mano, nada a ver, cara. Tô passando todo lagostado naquele pique. Oh yeah, naquele pique. Eu cansei. Por que as pessoas ficam dizendo que eu tenho uma voz parecida com o MD Chefe? Tô passando papo reto, bagulho de grife. Mano, nada a ver, cara. Tô passando todo lagostado naquele pique. Oh yeah, naquele pique. Eu cansei. Por que as pessoas ficam dizendo que eu tenho uma voz parecida com o MD Chefe? Tô passando papo reto, bagulho de grife. Mano, nada a ver, cara. Tô passando todo lagostado naquele pique. Oh yeah, naquele pique. Eu cansei. Por que as pessoas ficam dizendo que eu tenho uma voz parecida com o MD Chefe? Tô passando papo reto, bagulho de grife. Mano, nada a ver, cara. Mulher, adoro tu. Canta uma música pra mim. Vamos lá. Mas nessa casa tem goteira. Pinga em mim, pica em mim. Essa é especialmente pra você, que gosta de pica. Mulher, adoro tu. Canta uma música pra mim. Vamos lá. Mas nessa casa tem goteira. Pinga em mim, pica em mim. Eu quero ser uma mulher linda! Abre o bocão pro tio, deixa o tio ver. Isso. Pode abrir o bocão também. Pode ficar tranquilo, tá? Traz ela pra frente, papai. Isso. Cabecinha pra frente.
Venham, Buzziquete. Vamos brincar lá fora. O que é isso, menino? Você acha? Olha pra cara do Luciano. E aí, Lenda? Voltou, Lenda? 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 Boa, cria. Esse cara bugou e não vai passar ninguém. Eita, porra, os caras... Um monte de gente passou, fi. E eu tô aqui, desconcentrada. O nosso antigo. Os caras tudo passando. Quer que eu quito, mano? Ah, eu já vou perder mesmo. Nossa, mano. Pior que nós quase zerou, mano. Se nós ficasse mais do que 2 minutos e uns 10 segundos, nós passava. Bora, vou criar. O código é 40830. Bora, Lenda. Bora, Lenda. 40838. Eita. Beleza, beleza, Lenda. Balança, balança, Glock. Balança, balança. Bota pra cantar, pra pum. Ah, tipo, de bunda dentro, Glock. Balança, balança, Glock. Bota pra cantar, pra pum. Dá, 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 dá.
nenhum torneio está apegando para a sua região. Tá me escutando aí, cria? Tá me escutando aí? Mac, não estou ouvindo depois a tudo, ela vai no... Vai, vai, malvadão. Quem é Tolan? Olan, você é a Maria que tava jogando comigo ainda agora? Cria você, mano, que o meu tá bugado. Pode criar, pode criar. Código é 6038 2 1 4 3 1. Ué, vou criar outra cria. 69 37 2. 69 37 2. Guardado, né? Mãe, fala pro Du. Será que ele faz pix de 240? Quer tentar?
Ah, mano, caiu o player, velho. Kaboom, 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 kaboom. Tremente, menina, tremente. Eu sou maldoso, tá ligado, bro? Vem, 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 linda, vem, linda. Ah, Bak, tremeu, mano. Que isso, Bak? Por que você tremeu, Bak? Por que você tremeu, Bak? Por que você tremeu? Da vida, vida, escuro me isso tronto. Da vida, vida. Ah, mano, que li. Tremeu nada, pô. Tremeu só um pouco, só. Da vida, vida. Olha isso. Não, vou tentar. Vou tentar a burla nova que estão fazendo por aí. Nossa, fiz, fiz, fiz. Ah, mano, que doença. Brigarigam, escuro, guru, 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 guru. Bora que bora, leque. O código do grupo é 95488, 95488, 95488. 95488, apelão. Doida pra sentar.
Vou se matar que eu sou cheio dessas. Tentar a última vez, se não for, não foi. Infelizmente não foi. Passa, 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 passa. Outra batida encostando biquenita. Dançarina. Do tapa sentar. Não posso encostar na água, bora. Ah, mano, é pizza. Ah, mano, os boots nesse mapa aqui não treme. Ave Maria, olha o menino tremente. Passou, passou, passou a lenda, passou a lenda. Nossa, velho, você... Nossa, velho, passa não, passa não, passa não. Que isso, lenda? Quer ver por que você morreu? Será que vai vir Block Dash? Não vai vir Block Dash. Do lado. Treinando umas burlas aqui. Nos passaram, velho. Bota que pariu, leg. Bora que bora, leg. Várias cocotas. Código é 90753. Como que eu fiz para ganhar especial? Mano. Eu comprei um Just Card de 30. Ah, mano, eu ganhei na sorte mesmo. Aí eu girei 600 fichas, ganhei skin repetida. Aí depois eu girei de novo e ganhei o especial. 90753. Sem truques. É apenas sortes. Tá ligado, THzinho? Fica assistindo aí que o... Esse Lan aí também tá de especial.
Agora como que ele fez pra ganhar, eu também não sei. Fica vendo a especial que ele tá. Olha aí. Nossa, cagada. Você vai jogar até a Gazinha. Você vai jogar sua lenda. Beleza, mano, deixa só nós acabar essa daqui, beleza, seu mito? Ou eu e esse lá, e nós quase zero block dash, né? Ficou 3 minutos e 40. 3 minutos e 50. Se eu não tremesse, aí nós ia ganhar. Vários. Olha como esse cara é, tá vendo? Esse cara quer só me. É, pô, esse cara tá só me. Esse cara tá me mirando toda hora, pô. Esse cara tá focando em mim, tá focando. Esse lá é insano, pô, tá só focando em mim. Acertando todas. Vou acertar todas, ó. Acertei uma, a outra é aqui. Errei. A outra vai ser aqui, não tem como, a outra. Ó, mano! Esse cara foca, né, rapaz? Toma, mas só que eu também foco ele. Aí, ó. Olha aí a lenda. E a lenda, meu filho. Ah, mano, meu Deus, cara. Boa, botizinho. Vou passar. Os manos tão tipo bomba e as minas bom de nada. Laser, é, laser, laser. Eu não sou bom, né? Mas tá ok, tá ok. Tá ok. Tremeu, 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 tremeu. Onde vê que mapa vai vir? Mano, tá vendo aqui essa bolinha girando aqui no canto esquerdo? É, da telinha. Então é só você ficar assim. Aí vai lá e vai aparecer. Aí aqui, ó, onde que tá a bolinha, vai aparecer o nome do mapa. Entendeu, lenda? Eu não clico em nenhum lugar, mano. Essa juba aí não coisa.
Eu não cliquei em nenhum lugar, viado. E eu só vejo o final, qual é. Entra aí, ô lenda. Você vai jogar ou THzinho? O menino foi de F. Vai, bora, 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 THzinho. Bora, THzinho. Eu tava aqui, bem. Ah, mano, vai cair coisa. Bora sair, entra. Eu tava, vai. 41, 88, 5. 41, 48, 5. Eu tava aqui pensando, imaginando o outro. Bate, deixa louca. Sonhei com teu sorriso. Querendo tá atenção. Bora, bora, bora aqui, bora, rapaziada. THZ entrou, bora. Vai vir player. Ou será que não? Eu acho que caiu player. Por favor, que não caiu o player. Obrigado, meu Deus. Deixa eu contar pra você. Olha o THzinho com a skin do vermelho. Mano, olha como esse cara é, mano. Esse cara foca em mim, mano. Não sei por que isso, cara. Não sei por que focar em mim, cara. Não sei por que focar só em mim, cara. A Mimir. Ô, tropa, vamos tirar um printzado aqui. Vem, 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 tirar um print. Print, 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 print. Print, lenda, print. Menos chance de cair Block Dash.
mãe? Tem carne? Super slide. É o super slide. E é o super slide. Nossa, cara, tremi. Deixa eu contar pra você. Sem você, bebê, o que eu faço com você, bebê? Eu vou jogar você na minha... E deixar logo capuchar o teu cabelo, te fazer enlouquecer. Valeu o que, dog? Eu tremi ali, mano. Meu analógico puxou pra trás do nada, mano. Código é 56371. Meu analógico bugou e puxou pra trás do nada, mano. Meu analógico tá todo bugado. Já ardeu o cabelo. Ninguém mais vai jogar, não, é? Tropilhas, eu vou encerrando por aqui, porque eu tenho que... comer, né, rapaziada? Daqui a pouco eu continuo com a live. Tamo junto, é nóis. Fiquem com Deus, daqui a pouco eu começo de novo, eu acho.